fiz, só que tem muito tempo. Então com a participação do Vitor novamente. Novamente, hoje nós vamos gravar o bike check da Vikings dela, família, porque uma vez eu até fiz, só que tem muito tempo. Então com a participação do Vitor novamente. Eu queria desculpar novamente que essa semana não teve vídeo. Então eu tô fazendo esse vídeo aqui final de semana pra vocês. Da Viking, né? Tô 25, preto com branco e azul. O banco. O banco é da WG. Movimento central. Vamos tá gravando aqui pelo guidão. Começando pelo guidão. Vai, família, esse guidão aqui é um guidão comum. A mesa é da e nós não lembrar a marca. Rampa nova, boa. As manetes. Manete da GTS, o centro é da WG. Como eu já falou. O aro dele é Freeride. Ele é Freeride. O cubo também. O disco eu nem vou falar porque não uso. Mira, as borrachinhas aqui é da GTS, aqui focando. Borrachinha da GTS. Freio é V-brake. Essa a suspensão agora que ele trocou, agora é uma RST Gila com trava. E se vocês quiserem que nós faz o vídeo falando sobre ela, o câmbio é um Shimano comum, focando.